mostrar aqui pra vocês, ó. O caboclo, quando quer ganhar dinheiro, fazer uma renda extra, não tem desculpa não, ó. Aqui, ó. Ele arruma uma alternativa. Lojinha aí, ó, móvel dentro do carro. Que é o seguinte, ó. Anoiteceu. A gente dá um jeito de ficar claro aqui pra ficar legal. Tá escuro à noite. Acendeu a luzinha lá, ó. Viu? Vai me dizer que caboclo fica reclamando aí. Tem moral pra falar alguma coisa? Corre atrás, rapaz. A luta. O povo que entrar ajuda. Vamos que vamos.